insistiu. Pela fé que Ana viu os seus sonhos realizados. O sonho realizar, temos o mesmo é que sonhar, os mesmos sonhos viver. Não vale a pena insistir, prometeu devolver. Meu Deus prometeu e fez, e Samuel grande juiz. Não vale a pena insistir, sabe por quê? Prometeu devolver, meu Deus prometeu fazer, e Samuel grande juiz. O sonho de Ana era ter um filho, no plano de Deus um sacerdote. Ana prometeu devolver, meu Deus prometeu e fez. Samuel, um grande juiz. Ana prometeu devolver, meu Deus prometeu e fez. E Samuel, um grande juiz.